Fala galera, 15º dia da expedição Machu Picchu. Hoje o nosso dia é dia livre para gastar La Plata. E estamos em Cusco. Nós estamos indo lá pro mercado São Pedro. É um mercado conhecido aqui. Vamos lá. Enquanto não deu tempo, fechou, fecha. Volta umas 6h30, 7 horas. Estamos indo lá agora. Hoje a gente tem o dia livre, a gente vai ficar o dia todo aqui. E amanhã a gente parte para Águas Calientes para no outro dia subir Machu Picchu. Ô, guardinha, olha, pito. E é isso aí, depois a gente volta aí, valeu. Sendo acompanhados por uma bandinha, olha a bandinha. ¿Dónde estás? Estoy enterrado aquí en Perú. Isso aí galera, chegamos ao Mercado São Pedro depois de 1 quilômetro de caminhada. Olha aí, Mercado São Pedro, é isso aí. Ó, tem aquela catedral lá, que eu não sei o nome. Ó, é isso aí, Cusco é isso aí, ó. Muita gente na rua, muito turista. Muita coisa mesmo, não dá tempo de ver tudo não. Galera, estamos dentro do Mercado São Pedro, aqui em Cusco. A Dani vai tomar um café, que ela tá com fome para variar. E depois ela vai gastar a La Plata que trouxe 1.000 euros para gastar. Ó, olha isso aí, gente. Tem de tudo, né? Ó. Aí, ó. É o Piracon. Olha aí. Muita coisa, nego. Eu fico perdido aqui dentro. Estamos tomando café aqui no Mercado São Pedro. A gente pede um copinho de café, meu irmão. A gente pede um copinho de café, é um balde, meu. Mostra o balde. O balde. Balde, balde. Café. Café com leite, balde, é tudo balde. É tudo exagerado aqui no Peru, nunca vi. Não? É, Dani? A gente vai gastar uma plata hoje, trouxe 1.000 euros. Comprar outra moto para ir para o Brasil. É isso aí, daqui a pouco vamos dar um rolê aí, vamos mostrar alguma coisa aí. Vamos comigo? Comigo. Só ervas. Ervas, flores, tem de tudo aqui, gente. Olha aí, essa rua aí, ó. Olha aí. Eles aqui para te pegar. Tá vendo qual de erva natural lá. Aí galera, se liga na Praça das Armas aqui no em Cusco. Olha como é que é. Vou mostrar para vocês aí. Thank you.